me mandou uma mensagem para uma ex-namorada minha que me magoou. E quero partilhar a minha dor com o júri. Foi a primeira pessoa que me partiu o coração, que é aquela pessoa que deixa a marca. E pronto, é para ela hoje. Música, só faz favor. You'd be reminded that from me.